agradecer essa oportunidade, em particular do meu amigo, deputado, coordenador do MPD aqui em Portugal, aos outros dirigentes do MPD, a todos os membros da JPD, mas também a todos aqueles que se dignaram vir aqui, independentemente da sua condição de militante, simpatizante do MPD. A obra que acabou de ser anunciada resulta da minha tese de doutoramento e é dirigida precisamente ao país Cabo Verde. Aliás, como sabem, o partido a que pertenço tem várias vezes pronunciado sobre essa matéria, dizendo que está em primeiro lugar o serviço de Cabo Verde. Portanto, vejam toda a minha explanação, principalmente a questão das evidências económicas que vou aqui identificar, como uma identificação científica da situação económica de Cabo Verde e não tem nada a ver com a atual gestão do país. Indiretamente é difícil fazer a separação entre aqueles que geram o problema do país e as evidências que eu vou demonstrar, mas pedia-vos que, em primeiro lugar, vissem nessa atuação uma atuação de tentativa de reconhecer onde é que estamos a partir para podermos chegar àquilo que sempre foi o meu propósito, que é o bem-estar dos cabo-verdianos. Vou começar também à vontade, já que também gosto de ser implacável. A questão da ancoragem atualmente tomou alguma importância, não é? Já antes, na Sabinha, falando da economia cabo-verdiana, sabemos que vivemos uma conjuntura difícil. Portanto, a questão da ancoragem da economia de Cabo Verde é mais um problema de estratégia. É um dos problemas da estratégia. Portanto, a ancoragem significa, para mim, onde é que a economia de Cabo Verde vai beber das oportunidades que se lhe deparam. Isto é, em primeiro lugar, devemos identificar as oportunidades, quem são os geradores das oportunidades, e a partir daí prepararmos o país para poder fazer uso dessas oportunidades. Isso é que é, digamos, ancoragem. Vamos ter aqui, no primeiro momento em que vou falar das evidências, que nascem do diagnóstico da economia cabo-verdiana, depois vamos partir para as soluções e depois falarmos dos riscos que essas soluções também têm de enfrentar. Comecemos pelas evidências. As evidências nascem dos aspectos geográficos, nascem dos aspectos económicos, mas também dos aspectos sociais. Aspectos económicos. Evidência 1. Uma pequena economia insular e pelágica. Esse é um elemento fundamental que eu gostaria que todos pudessem na vossa cabeça. Cabo Verde é uma pequena economia. Geograficamente é insular. Mas para além de ser insular, é também arquipelágico. Isto é, o país encontra descontinuado, sendo formado por ilhas. Isso, mesmo alguém que não conhece a Cabo Verde, com essa descrição, tem logo conclusões. Conclusões sobre as pequenas economias, porque são altamente vulneráveis. E eu identifico aqui 7 vulnerabilidades dessas pequenas economias e com uma conclusão. Todas essas pequenas economias têm necessidade de exercer uma função externa. E se forem ver as pequenas economias aí das Caraíbas, todas têm uma função ou no turismo ou na área financeira, mas todos precisam de uma função externa. Todos precisam de exportar, todos precisam de inserir no mundo para se poderem viabilizar, já que a sua pequenez não dá para que o seu próprio mercado interno os viabilize. Têm de exercer uma função externa. Primeira conclusão. A segunda conclusão é que também as empresas sofrem com isso, através daquilo que eu estou a chamar a melhoria do mercado cabo-verdiano. É que a nossa pequenez é gravada pelo facto também de sermos um país pobre. Isto é, o nosso mercado é reduzido. Mas o valor desse mercado fica mais reduzido porque nós temos um PIB per capita que não chega aos 4 mil dólares. Nós não somos
um país pequeno como Luxemburgo tem um per capita acima dos 50 mil dólares, nem sequer somos umas Ilhas Maurícias que têm um per capita de 8 mil dólares. Portanto, somos pequeno e o nosso mercado fica ainda mais pequeno porque o nosso poder de compra também é limitado. Isso leva a um problema para as nossas empresas. As nossas empresas, para sobreviver, têm que exportar. Aqui está o ciclo de vida do produto. O produto é introduzido no mercado, vai crescer, entra naquilo que se chama maturidade. Quando chega aqui, em Cabo Verde, este ponto aqui de maturidade atinge rapidamente. O mercado satura-se. A única forma desse produtor continuar a viabilizar o seu investimento é exportar. Essa linha azul significa exportar. Por isso é que empresas como Águas, empresas como eletricidade, empresas a nível de sumos, etc., em Cabo Verde, têm necessidade de exportar, buscar no momento os custos médios quando se começam a ultrapassar as receitas. Isso vai ter uma consequência mais à frente que eu vou indicar. Normalmente, isto aqui faz-se com a inovação. Isto é, num país normal, com um mercado normal, com um mercado que seja suficientemente comprador, isso faz-se com, através da chamada inovação. Mas no nosso caso, a inovação só não chega, é preciso passar a exportar. Daí que, por exemplo, a nossa diplomacia económica começa já a ser identificado como elemento fundamental no apoio às nossas empresas nessa internacionalização. Portanto, já vimos a consequência de sermos um país pequeno, insular e arquipelágico. Isto é, temos de ter uma função externa na nossa economia. As nossas empresas, para sobreviverem, por não poderem chegar ao chamado ponto ótimo da produção, têm que chegar a um determinado momento, têm que exportar, porque senão começam a perder rentabilidade e podem até sufocar-se. Uma segunda evidência é sermos uma economia de renda. O que é uma economia de renda? É uma economia cujos recursos financeiros não resultam da produtividade do país, resultam da produtividade da receita. Está vendo? A remessa dos imigrantes não resulta da produtividade de Cabo Verde, resulta de alguém que produziu num outro país e enviou esses recursos para Cabo Verde. Ajuda ao desenvolvimento, o dinheiro que chega da ajuda ao desenvolvimento, não resulta da produtividade do país. Resulta da produção de um país amigo que impôs impostos sobre essa produção e esses impostos, através da colaboração política, chegam ao nosso país. Um produto que é exportado sem qualquer transformação é uma renda. É o caso, por exemplo, dos países produtores de petróleo. São chamados países de renda porque exportam petróleo ou exportam minérios sem qualquer transformação, isto é, sem qualquer elemento da produtividade do país. O nosso acordo de pescas com a União Europeia é uma renda. Porquê? Porque nós exportamos aquele peixe entra capturado, entra como exportação, mas nós não tiramos sequer uma escama àquele peixe. Portanto, aquele peixe é exportado sem qualquer produtividade do país. E, perante isso, recebemos uma renda anual de, por exemplo, está aqui isso, de alguns 400 e poucos mil euros. Vejam que, mesmo em 2013, a nossa economia, o financiamento da nossa economia, tinha uma estrutura de renda. Vejam que donativos, isto é do Banco de Cabo Verde, estrutura de financiamento da economia em 2013. Vejam, donativos, 17%. Remessas de imigrantes, 25%. Ajudas de capital aqui, 15%. Estão a ver que, apesar da nossa economia ter feito grandes avanços e ter uma grande participação, por exemplo, do turismo, cerca de 21% do PIB é a contribuição do turismo, mas a nossa economia continua a ser uma economia renda. Uma segunda evidência é que a nossa economia encontra-se atualmente ancorada na Europa. Isso não há dúvidas. A nossa economia encontra-se ancorada na Europa através de quê? Investimento direto estrangeiro. Vejam aqui
os países onde estão os investidores em Cabo Verde. Vejam a Espanha, a Itália, a Inglaterra, vejam agora, só com 7%. Portanto, em termos do stock, o acumulado de investimento em Cabo Verde, quando vão ver, praticamente aqui destaca São Paulo com 7%. A nossa moeda está ancorada à moeda europeia. O turismo, vejam aqui, tudo isto são pontos de emissão, mas de turismo europeu. Mas também o nosso comércio também encontra-se ancorado à Europa. Vejam cá, em termos de importações, 2012, 2,1% da nossa importação, 2% da nossa importação. Em termos de exportação, pior ainda, 1,3%, 1,2%, o resto tudo é, de facto, a Europa, com 92,5% das nossas exportações e 80,8% das nossas importações. Portanto, é uma evidência clara e inegável de que a nossa ancoragem da economia é a Europa. Uma quarta evidência da nossa economia é que estamos perante uma economia desestruturada. Isto é, o sector informal da nossa economia tem um peso grande e cada vez está a agravar-se. Isso pode ser visto através da mão de obra que está no sector informal. Vejam que o Instituto Nacional de Estatísticas disse-nos que em 2012, 37,8% dos empregados era subemprego. E nós já vamos ver isso, que isso tem consequências na nossa produção. Vejam, é muito importante que saibam ler este quadro aqui. É um estudo feito pelo Fundo Monetário Internacional, que mostra onde é que está a fonte da nossa produção. Contribuição para o crescimento da produção. Através de um senhor chamado modelo Salvi, consegue-se ver que a produção é formada de capital, trabalho e produtividade de fatores. Essa parte aqui é granada, é produtividade. Essa parte aqui, que aparece como um verde amarelado, é contribuição do trabalho. Essa parte aqui, que devia ser vermelha, é a contribuição do capital. Vejam que a contribuição do trabalho é bastante fraca. Não é? Significa que a desestruturação da nossa economia, baseando-se mais em setores informais da economia, leva a que a contribuição da força do trabalho seja pequena a nível da nossa produção e baseia-se mais no capital. Vejam que até 89, 90, 91, praticamente a nossa produção era dinamizada pelo capital. E a produtividade, o seu crescimento, era muitas vezes negativa. E perante situações como 2009, vejam que 2009, a nossa economia, vez de crescer, cresceu. Portanto, diminuiu 1,3%. Vejam que a própria produtividade teve um crescimento negativo, mas cá está a participação no capital e o trabalho, uma linha aí. Portanto, essa desestruturação da economia, pelo aumento do sector informal, tem uma consequência, é o não aproveitamento da nossa força de trabalho, principalmente da nossa juventude. Uma quinta evidência, e a última que eu vou focar, é que vivemos uma conjuntura, um facto difícil. A nossa economia está a viver uma conjuntura difícil. Porquê? A primeira questão começou com a crise de 2007 a nível financeiro. Sabemos que nos Estados Unidos houve a chamada crise hipotecária subprime na habitação. Depois, esse problema financeiro propagou-se pelo sistema financeiro mundial e depois propagou-se à economia global. Quando é que chegou essa crise em Cabo Verde? Não há ilusões sobre isso. Essa crise está identificada cientificamente que chegou no segundo semestre de 2008. Através de canais. Porque as crises se transmitem por canais. O canal da procura turística baixou. A procura turística agora está novamente, esteve a subir. Investimento direto estrangeiro, principalmente na imobiliária turística. A ajuda pública ao desenvolvimento baixou. E o próprio crédito tornou-se mais escasso e mais caro. Vejam que o próprio investimento direto estrangeiro teve um pico em 2007, correspondendo a 14,3% do PIB. Nos últimos anos, não está passado de 4,1% do PIB. Não é?
há alguns sinais de retorno de investimento direto estrangeiro. Ouvi-lo falar há dias no investimento hoteleiro, não é? Caso de Dunas e caso do Hilton, mas também esse ritmo esperemos que continue para que a gente atinja de novo um pico superior de investimento direto estrangeiro. Perante isso, o governo, a partir de 2009, respondeu com uma pesada, com um pesado programa de investimentos públicos. Isto é, o financiamento da economia, que vinha sendo feito maioritariamente por investimento direto estrangeiro, a partir do momento que esse financiamento de investimento direto estrangeiro cai, o governo responde, substituindo-se este investimento direto estrangeiro com investimento público. Esta é uma política que foi adotada por vários governos do mundo. É a chamada política keynesiana. É uma política correta. É correto. Mas para ser correto, tem que dar frutos nos primeiros 3 anos. Porque prolongando-se no tempo, tem efeitos corrosivos muito fortes, como a gente vai ver aqui. Primeira coisa, a segunda política foi aumento do déficit orçamental. Ok? Déficit orçamental, isto é, o Estado passou a gastar muito aquém daquilo que são as suas receitas. E isso gerou um déficit. Vejam que só de 2009 a 2013 esse déficit está controlado em 61 milhões de contos. E, portanto, gasta 101 milhões de contos a mais. E gera-se que em 2014 um déficit também de 13 milhões de contos. E o problema do déficit, não pensem que o déficit, que essas coisas se decidem e que não têm consequências. Tem consequências identificadas na economia. Vocês não precisam de ir a um cavalheiro para ele identificar as consequências do aumento do déficit público. O aumento do déficit público tem consequências. Uma, menos crédito para a economia privada. Porquê? Porque o governo, para financiar esse tal déficit, vai buscar crédito no mercado. Okay? E entra, portanto, em concorrência com o privado para captar esse crédito no mercado. Dois, tendências inflacionistas resultando da política monetária que sustenta. Nós, de vez em quando, temos inflações elevadas. Em 2011, tivemos 4,5% de inflação, embora a inflação em Cabo Verde esteja controlada. Uma grande consequência é a nível dos investidores. Porque déficit grande significa impostos futuros. Déficit grande significa mais impostos futuros. Essa é a leitura que o investidor faz. E mais impostos futuros significa menos retorno de investimento. Portanto, a tendência de um país que tem déficit elevado é de afastar os investidores por efeito junto da expectativa dos investidores. E no nosso país tem uma quarta consequência, que é pôr em perigo a nossa paridade cambial. Isto é, aquilo que chamamos PEG fixo com o euro. A dívida pública, por causa disso, aumentou grandemente. Vejam que a Forbes diz que somos a nona economia mais endividada do mundo. A própria Fitch, que é um, vocês aqui em Portugal conhecem bem, existem os três. Que é Fitch, é um deles, é um das agências do rating, disse que em 2015 que a nossa dívida poderá estar nos 115% do produto interno bruto e atingir 120% em 2017. Queiramos que não. Mas os resultados, como veem, têm sido mitigados. Esse é que é o nosso problema. Portanto, o governo respondeu bem com um programa através de uma política keynesiana. Mas o problema são os resultados dessa política. A economia, de facto, não arrancou. Vejam, essa linha azul é para estabelecer os limites que temos tido. E vejam que, desde 2009, a nossa economia não conseguiu sequer atingir, desde 1992, que não tínhamos índices tão baixos da nossa economia. 2009, menos 1,3%. 2010, 1,5% de crescimento do PIB, 2011, 4%, 2012, 1,2%. E para ver-se que este ano, 2013, ano passado, 0,5%,
há quem preveja um crescimento maior em 2014. Portanto, duas conclusões. Desde 2001 que não tínhamos um crescimento tão baixo da economia. Segundo, passamos a crescer menos que a África. Num determinado momento passamos a crescer muito mais que a África. Nesse momento, enquanto a África cresce à volta dos seus 6% do PIB, não é? O PIB cresce a um ritmo de 6%, nós, como viram, estamos a crescer à volta de 1,5, 1,2, aquele PIB de 4% em 2011. O desemprego, portanto, o desemprego é elevadíssimo. Vejam que 2010 a 2013, mais 15.220 desempregados, depois nós podemos voltar a isso. Se formos analisar a taxa de desemprego em 2013, onde faço, digamos, até uma análise mais profunda, verificamos que houve uma ligeira diminuição do desemprego, portanto, passou de 16,8 para 16,4, mas o subemprego disparou. O subemprego disparou. Não é? Vejam que passa de 22% em 2012 para os tais 37,8% em 2013. Isso é para mostrar a taxa de desemprego a nível regional, onde até chega a 28,9% em certas ilhas, como São Vicente. Apanha grandemente os jovens de 15 a 19 anos com 36,1% de desemprego. Apanha grandemente as pessoas licenciadas. 15,6% dos licenciados estão no desemprego. Há uma outra evidência última, que é níveis de pobreza e desigualdades sociais em alta. A nossa pobreza ainda está nos 26,6%. A desigualdade social também é elevada, medida pelo índice de Gini, ainda é superior aos 0,5%. E podem-me perguntar, soluções. A conclusão é que, de facto, o nosso modelo, tal como está atualmente, está estagnado. Precisamos de uma nova dinâmica, precisamos de um novo modelo económico. E aí nasce a tal questão da ancoragem. As pessoas perguntam pela ancoragem da nossa economia porque, à partida, conclui-se que nós precisamos de um novo modelo de economia, que traga crescimento económico, que traga emprego e, por essa via, mais bem-estar aos cidadãos através do acesso ao rendimento. E esse modelo de renda, esse modelo, digamos, de ancoragem, principalmente no turismo atual, no modelo atual, não é, de facto, já deu o que tinha para dar. Então, que modelo? E isso não se faz por feeling. Eu não. O meu modelo que eu desenhei não é por feeling. É baseado na teoria económica da referência internacional e é baseado numa análise daquilo que são as nossas potencialidades. Da conjugação daquilo que nos é dado em termos mundiais, não é? As possibilidades que nos são dadas a nível mundial, com aquilo que são as características da nossa economia, vai nascer, digamos, a solução para o nosso problema. Portanto, precisamos de uma economia sustentável. Eu não gosto de avançar sem definir conceitos. O que é isso de sustentabilidade? Está a ver? Como é que podemos dizer?